quando abate, dá secada. Não só, vai, não vá. Ia secar, solta a batida e de novo. Vai, vai. E as meninas com pontinho na mente cantar que é pro gordinho todo. Beijo no gordo. Oh, na-na-na, oh, na-na-na. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querida. Na-na-na, oh, na-na-na. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo se dar. Oi, então solta, bate, dá seca. Então só, vai, não vá. Tira esse caso, tá batida aí de novo. Vai, vai. E as meninas com o tio na mente cantar que é pro botinho todo. Mas só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai bater. Ela vai fritando. Ela vai quicando. Esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia.